E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Tô de boa, mais ou menos, por quê? Vocês lembram aí que no vídeo anterior eu liguei pro ex-dono da MT-09. E eu liguei cobrando a bateria da MT-09 que estragou, porque eu comprei a moto e se passarem uns 7 dias, a moto simplesmente arriou a bateria por completo. E aí, meu irmão, virou um rolo. Por quê? Porque eu preciso de outra bateria. E eu acredito, né, que ele tenha que pagar uma nova. Até porque não tem como a bateria de um MT-09 arriar assim em tão pouco tempo por mau cuidado meu. Tendo em vista que eu tava andando com a moto todo dia, eu não esqueci a chave ligada momento nenhum a noite inteira. Às vezes você vai, liga a chave da moto pra sair assim e esquece seu celular lá dentro, vai, busca a chave, fica ligada. Mas isso aí não é o fim do mundo. Eu faço isso com a bateria da XJ, a bateria da XJ, mano, tá de boa. E a XJ é mais velha que a MT, entendeu? Então, tipo, a bateria já tava condenada. O negócio ia estragar na minha mão. E eu liguei pra ele num vídeo passado e ele desligou. Ligou na minha cara, ele não quis nem falar comigo. Então hoje, o que eu pensei aqui? Eu falei, mano, já que ele tá assim, tá dando uma de louco, eu vou lá na casa dele e vou pedir pra ele me pagar. Vamos ver o que, que ele vai falar. Eu preciso muito dessa bateria, sabe? Já não tô mais nem tão preocupado com o capacete, porque o capacete ainda é barato, o capacete é velho. Agora a bateria não. A bateria, uma lá na Yamaha, que é a loja da marca da minha moto, custa R$1.500. R$1.500, meu irmão, é uma facada, velho. Já pensou? Você vai comprar moto, o cara, tipo, simplesmente sacaneia, você tem que comprar uma peça de R$1.500 assim? Tipo, tá estranho, não tá? Tá estranho. É verdade. Estragar tão rápido uma peça de R$1.500? Então, quer saber? Eu vou bater lá na porta da casa dele hoje pra cobrar isso aí. Então, vou pegar a XJ aqui e vou sair nessa. Vem comigo. Lembrando, não esquece de se inscrever, você que não é inscrito, porque tá saindo 2 vídeos por dia aqui no canal. Um 11 horas da manhã e o outro 5 horas da tarde. Então, você tem que estar inscrito e com o sininho ativo. Pra vocês verem, ó, vou dar uma ligadinha pra ele. Vamos ver se ele vai falar comigo. Sai, mosquitinho. Não tá atendendo. Geralmente ele não demora tanto assim pra atender, sabe? Não tá atendendo. Não vai atender. Já liguei, liguei, liguei. Depois que ele desligou na minha cara, eu liguei, liguei, liguei sem gravar, liguei gravando. E nada, ele não atende. Deixa eu chamar até cair pra vocês verem que eu não tô mentindo. Tá chamando, tá chamando. Enquanto isso, ó, já vamos colocar uma meta de like aqui, ó. 100 mil likes, caiu a ligação. Não atendeu, não quis atender, beleza? Bom, vamos colocar uma metinha aqui, ó. 100 mil likes, vamos dar umas voadoras no like, soco, soco, soco no like. E vamos bater 100 mil likes, porque agora tô pegando a XJ e tô indo lá encontrar com ele. Vamos lá. Bom, então, já vamos indo lá pra casa dele agora. Vamos dar uma interfonada lá naquele negócio, porque eu quero meu capacete de volta. E também quero que arrume a bateria dessa MT-09, mano. Ah, para, a moto já tá estragada já. Nem comprei a moto, mano. Com uma semana a moto para de funcionar na minha mão. Como assim, tio? Ah, vocês vão falar que tem coisa errada. Vamos pra casa do dono da MT-09. Lá vamos nós, soldado. Avante. XJ não é nada discreta, né, mano? XJ não é nada discreta. Salve! Ó, esse barulho é lindo, rapaz. Barulheira da pega. E bom, galera, não esquece também de passar no meu site pra garantir a sua blusa do canal, porque lá no meu site tá enviando pra todo lugar do Brasil. E, mano, tá muito top, tá muito top. Geral lá já tá comprando a sua. Então eu acho que tá na hora aí de você se juntar ao time 021, garantindo seu moletom. Sério, mano, o moletom tá muito gostoso de usar, tá muito gostoso. E outra, o preço tá mais gostoso ainda, R$89,90. Mano, nenhuma blusa no camelô daqui de Londrina tá esse preço, tá mais caro que isso. Então, vale a pena mesmo, hein? Negócio top perfil. Blusa 021. Encontro já sua. Você acredita? E o sinaleirão ali que fechou? Ô, sinaleiro, colabora com nós, que nós tem que cobrar essa bateria aí, né, meu? É, a bateria, o capacete. Só que eu tô meio naquela, sabe, do capacete, mano. O capacete eu acho que eu tinha que dar uma ligada pra namorada desse cara e falou, meu, devolve meu capacete aí, vagabunda.
É, mano, porque tipo, ficou com a menina, velho. Se eu for lá pedir um capacete pra ele, ele vai ficar mais bravo ainda, porque eu devolvi a namorada dele pra ele. Ai, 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 que eu fui arrumar, hein, mano? Aí é preju, hein? Aí ele sai no preju desse jeito, tio. É bateria e capacete. Sabe quanto que tá uma bateria da MT-09, galera? Na BB Motos, R$1.500. R$1.500 uma bateria. Você acha que bateria? Eu nunca vi bateria tão cara assim na minha vida, meu irmão. Sério, não imaginava que uma bateria era tão cara. Você é louco. Vamos, vamos que vamos. Só vamos, filho. Só vamos. Ui. Olha, rapaz. Que ronco lindo, meu Deus. Multiplica. O negócio faz barulho, meu irmão. E o lance é que nós já deu um corte de giro aqui, porque nós causa. Dá um barulhinho, um pouquinho de barulho faz mesmo na XJ. Não tem o que fazer na XJ. XJ, então não tem muito o que fazer. O negócio faz barulho, filho. Não, e sabe o que é engraçado? Que tipo assim, como que a bateria quebra? O cara que acabou de comprar, ela tem uma semana na moto. A moto, você acabou de comprar a moto tem uma semana. E a bateria do bagulho é a ria. A culpa é sua ou já tava condenada a bateria? É lógico que já tava condenada a bateria, galera. Não tem como estragar uma bateria em uma semana. A bateria da XJ é a mesma bateria até hoje. Até hoje é a mesma bateria na XJ, desde quando eu comprei. Você está comigo faz tempo já de XJ aí, você está ligado. Nunca estragou a bateria da XJ, nunca tive que trocar a bateria dela. Até hoje eu acho que eu só dei uma carga nela aí. E ó, que XJ aqui já tá ficando. Já tá entrando na terceira idade a XJ, filho. XJ, se não me engano, é 2015? É 2015 a minha XJ. 2014 e 15, tá ligado? Então, mano, essas baterias elas aguentam. O negócio é o mau cuidado, é o cara não andar com a moto, tá ligado? Que nem com a XJ, por mais que os outros, por mais que vocês falem, Mike, depois que você comprou o carro, você não anda com a moto. Depois que você. Verando a tela, não anda com a moto. Eu ando com a moto. Por isso que ela tem bateria, senão já tava tudo estragada, fi. Vocês não fazem ideia. Essas baterias aqui, elas não aguentam muito bem se não andar. Não é igual de moto menor, tá ligado? As de moto menor também, eu acho que se ficar sem andar, vai pro quiabo. A diferença é que é barato. A diferença é que a de moto pequena, de 125, é uns R$100, tá ligado? Agora você pensa, você morrer numa bateria de 1.500 conto, uma bateria de carro não é isso, meu irmão. É, se bem que as nossas concessionárias brasileiras, né, são muito desonestas nessa parte, você é louco. Tá, então agora vamos mais quieto, porque nós tá chegando perto da casa dele. Não vou chegar cortando giro, porque, mano, tem um bairro aqui, né, tipo, moram umas pessoas por aqui, então não vamos ficar atormentando o pessoal que mora por aqui. Só vamos cobrar essa bateria, o negócio do capacete, eu tô pensando bem, eu não vou nem tocar nesse assunto, pra gente não arrumar mais dor de cabeça, tá ligado? Só vou pegar e vou cobrar aí mesmo a bateria. Por enquanto, né? O capacete a gente vê o que dá pra nós fazer. Mas eu tenho que cobrar a bateria, tá ligado? Porque a MT-09 tá parada. A MT-09 tá estragada, mano. E igual eu falei pra vocês, R$1.500 uma bateria nova da MT. O negócio é triste, mano. Chegamos. Ai, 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 ai. Meu Deus do céu. Eu vou deixar a moto num jeito aqui pra mim sair vazado qualquer coisa, né? Qualquer coisa eu vazo. Vou deixar a moto aqui. Vou deixar a moto aqui. Aqui mesmo. Gatela, senão o XJ vai cair pra rua. Ô, XJ, fica de boa aí, rapaz. Oxe, mano, já mudou de carro. E sim. Caramba, o cara é rico mesmo, hein? E tá aí, ó, com uma duas bateria. Filha da mãe. Ai, ai, ai. Deixa eu interfonar. Vou interfonar. Essa palma aqui não tá com nada, não. Deixa eu interfonar. Tirar o capacete. Hoje não? Oi? Hoje não? Oi, é o Mike. Eu queria falar com o Rafael. Rafael
Não está? Sabe que hora que ele chega? Ah, ele não tem hora pra chegar, não. É, eu precisava falar um assunto sério com ele. Quer deixar algum recado? É, fala que o menino que comprou a moto dele veio aqui, que quer a bateria de volta. Quer que arruma a bateria, tá? Tá bom, falo sim. Beleza, obrigado, hein? Meu Deus do céu. Que merda é essa? Ah, o tio, eu preciso que você pague a bateria da moto, mano. Você não vai pagar, né? Que tá pega, mano. Ô, sério, mano, vamos arrumar esse negócio, mano. Você vai correr atrás de mim? Vai fazer maratona agora? Ô, Rafael, o negócio é o seguinte, Rafael. Eu preciso que você pague a bateria da moto. O capacete você pode até ficar com você. Entendeu? O capacete fica de presente sempre pra sua mulher. Mas eu preciso da bateria da moto, mano. Vai antes que eu pegue a paciência do tempo. E aí, mano, o que eu faço? O cara tá me ignorando. É de pau, não. Quer saber? Vamos pra casa então. E você ainda vai resolvendo, hein? O cara não vai querer pagar a bateria da moto. Me fudir. R$1.500 a bateria. Lá original. Paulinho falou que consegue mais barato pra mim, mas eu preciso, acho que eu preciso da original, tá ligado? Porque eu não sei, eu tenho esse negócio com a original, sabe, galera? Ah, mas enfim, né? Nossa, agora eu fiquei em choque, mano. O cara, ele brotou do nada, mano. Você é louco. E bom, galera, acabei de voltar aqui pra casa. Vocês viram o que que aconteceu? Tipo, eu queria ter um diálogo com o Rafael pra pegar e pedir pra ele educadamente, assim, pra ele pagar a alta bateria da moto. Só que o que eu encontrei lá foi o Rafael com um pedaço de pau na mão vindo pra cima de mim. Fiquei meio assustadão, sabe? Peguei e saí vazado, não deu pra ficar. Eu tinha interfonado na casa, um senhor pegou e falou que ele não tava, que não tinha hora pra chegar. Parecia que aquele cara me conhecia já, parecia que ele já tava me evitando, sabe? E na hora que eu saí da casa, mano, eu dou de cara com ele. E agora eu não sei, porque eu tô todo ferrado, né? Tipo, ele tá me devendo uma bateria de R$1.500, ele tá com um capacete meu, que é caro, e o cara tá com ódio mortal de mim, mano. A sorte é que a moto já tá com o recibo assinado, senão ele não ia nem fazer isso. Era perigoso ele pegar e estelionatar meu dinheiro que eu paguei pra ele na moto. Você vai entender. Mas eu vou pensar em alguma coisa aqui pra gente, sei lá, tentar pegar esse capacete de volta, ou então, de repente, fala assim, mano, quer saber? Dane-se a bateria. Eu mesmo vou lá e compro uma bateria, né? Porque até porque, tipo, a bateria é mais cara, mas o capacete é um negócio que tem um valor mais sentimental. É diferente. E a gente se entende com ele. Vamos ver o que eu consigo fazer aí pra se livrar dessa. Então é muito importante você estar inscrito no canal com o sininho ativo, pra no dia que eu pegar e dar um jeito nisso, você ficar ligado e saber o que que aconteceu. Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. E até o próximo vídeo, hein? É nóis, valeu e fui!